Oi, eu sou o Felipe Litaldi. E eu sou o Douglas. Em 98, estreia no cinema Mulan. O 36º desenho animado da Disney é inspirado na lenda chinesa Hua Mulan. Ele conta a história de uma jovem que finge ser homem para entrar no lugar do seu pai no recrutamento geral contra a invasão de Hu. Nessa época, em comemoração ao lançamento do filme, o McDonald's lança o molho Szechuan como acompanhamento dos McNuggets. E é inspirado na princesa chinesa que a gente vai fazer esse molho hoje. Não, a gente vai fazer ele inspirado no desenho de Rick and Morty. O desenho começou a ser exibido no dia 2 de dezembro de 2013 e conta a história de Rick, um cientista alcoólatra que cria uma arma que abre portões interdimensionais e o seu neto Morty. Os dois dividem seu tempo entre a vida familiar e viagens interdimensionais. Durante o primeiro episódio da terceira temporada, Rick menciona o molho como sendo uma das melhores coisas que ele já comeu na vida. Após essa menção, as redes sociais do McDonald's foram infestadas de mensagens dos fãs clamando pela volta do molho. O McDonald's resolveu atender o pedido e fazer um lote único do molho para distribuir nas suas lojas durante um dia. Porém, a quantidade de molho que eles fizeram não foi suficiente para os fãs do desenho, o que gerou filas e fãs insatisfeitos em todas as lojas. Para não precisar pegar nenhuma fila, a gente vai ensinar vocês a fazer o molho hoje. Para o molho, a gente usou meia xícara de água, 1/3 de xícara de vinagre branco, meia xícara de molho de soja, meia xícara de chá de açúcar, 1 colher de sopa de vinagre de maçã, meia colher de chá de óleo de gergelim, 1 colher de sopa de amido de milho, 1/4 de colher de chá de alho em pó, 1/4 de colher de chá de cebola em flocos, 1/4 de colher de chá de gengibre em pó e meia colher de chá de pimenta Szechuan moída. A gente achou a pimenta em lojas de produtos orientais com o nome de pimenta chinesa ou pimenta da China. 1/4 de colher de chá de mel. A gente começa misturando o amido de milho na água e mexendo até ele se dissolver. Depois disso, a gente adiciona os outros ingredientes e leva a panela para o fogo. Fica mexendo até levantar a fervura. Depois que levantou a fervura, a gente continua cozinhando o molho por mais 10 minutos até ele engrossar. O molho, ele vai ficar bem mais grosso do que quando você começou a cozinhar. Esse foi o nosso molho Szechuan. Ele tem um gosto oriental apimentado e bem adocicado. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, curte esse vídeo e compartilha nas suas redes sociais. Se você quiser ver outras receitas que a gente já fez aqui no canal, tem um card aqui em cima com a lista completa. Se você tiver ideia de outras receitas que você queira ver, deixa embaixo nos comentários. E se você fizer esse molho, posta uma foto no Instagram e marca a gente pra gente ver. A gente se vê na próxima. Tchau! O 36º desenho animado da Disney é inspirado na lenda chinesa de Hua Mulan. Beleza, não perdeu o tempo, eu vou estar em 98 quando eu comer o molho na vida. Não, foi isso, eu assisti o episódio. Eu vi. O Rick finge que tá na... Os alienígenas querem pegar a fórmula que ele usa pra criar a arma. Aí ele volta no tempo, em 1998, fala que antes de chegar na casa dele, eles precisam parar com o meu molho. A gente tá comendo molho e fala, realmente, esse molho é muito bom. E nisso, a família do Rick tá morrendo e é o motivo dele ter criado a arma. E o alienígena tá ficando foda-se porque tá comendo molho. A gente começa misturando o amido de milho e a manteiga. Dissolvendo o amido de milho na água. A gente começa... Tem manteiga na receita. E esse foi o nosso molho Szechuan.
Ele tem um gosto oriental um pouco picante e um pouco adocicado. Se você gostou desse... Pouco. É, picante e bem adocicado. Isso aqui, mordi. Olha, a gente vai ver. Isso aí. Não vai ver, não.